compõem a exposição. 20 delas são inéditas, mas que não deixam de demonstrar a característica principal do artista, que é a forma cubista, as cores vibrantes e alegres. O meu conceito estético, eu posso dizer assim, que ele se encontrou através das obras de Romero Brito. Elton Alves de Freitas é mais conhecido como Elton Lobo, artista marabaense que desde os 5 anos de idade já mostrava seu interesse e gosto pela pintura. O sobrenome Lobo é uma homenagem ao pai, seu grande incentivador. O meu pai, ele também era desenhista, né? E se trabalhava com serigrafia. Então foi ele o grande incentivador deste trabalho. Os trabalhos de Elton, ao longo desses 10 anos de carreira e também as novas obras, estão na exposição Trajetória, que acontece na sede da Associação dos Artistas Visuais do Sul e Sudeste do Pará, a ARMA.